também para a TVU. Tá, esse show aqui teve todo o patrocínio do pessoal do Chicamburgue, da Money Store, Alimentari, GB Prime, SQL Tech e a MPATS. Tá? Quero agradecer o pessoal do corpo diretivo, em especial aqui a Vanessa, a Ana Paula, que trabalharam bem forte comigo para poder realizar esse evento para vocês, tá? O de Júlia, o Dr. Celso, o Alaor. Sem exceção todo mundo, tá bom? Vou fazer uma chamadinha de que eu subi pelas torres para vocês baterem palma, tá? Não sei se vai escurecer, você dá um jeito de escurecer tudo. Cadê o pessoal aí do Maracá? Quantas coisas, né? Vamos aí, barulho, Maracá! Boa! Cadê o pessoal de P? Vamos em P, vamos fazer barulho! Cadê o Osso do Galo? Boa, isso aí! Cadê o pessoal do Pau Brasil? Pau Brasil, a coisa do nosso presidente aí, do Corpo Diretivo Márcio. Cadê o pessoal do Jabuticabeira? Mandar um abraço pro meu amigo Perrela, que cedeu os caminhões da Getel pra gente poder levar um mantimento, tá? Valeu, Perrela! Tô te vendo na sacada, um abraço, irmão! Chega! Calma, não cadê ainda, são todas, fecha o saco. Cadê o pessoal da Arueira? Aê, Arueira! Cadê o pessoal do Resedá? Cadê o pessoal do Pau Brasil? Aí um abraço pro Edinho e um beijo pra minha querida esposa Camila. Beijo. Paineira. E agora a minha torre, o Figueira. Cadê o Figueira? É isso aí, galera. Agora vamos bater palma todo mundo junto pra banda. Maurício aqui, ó. Vamos lá, todo mundo faz um barulho aí. Obrigado, muito show. Valeu. Boa tarde, gente. Sou Maurício Gasperini, sou ex-vocalista da banda Rádio Táxi. Vou tocar aqui algumas músicas dos anos 80 pra vocês. Começar por essa aqui do Claudio Zolli, que tem um astral maravilhoso. É difícil escolher entre tantos artistas que tiveram a geração da gente. A gente escolheu começar por essa aqui. Valeu, obrigado. Obrigado pelo convite, Júnior. Obrigado, Márcio. Obrigado a todos aí que organizaram essa linda festa em prol da Casa do Idoso. E do lado das crianças, da Casa Betinho. Vamos lá. A noite vai ser boa. Porque as pessoas querem se conhecer, se olham e se beijam numa festa genial.
das mães. Ao dia das mães. Será que meu signo tem a ver com o seu? Vem ficar comigo depois que o show acabar. Central Park, que lugar lindo vocês vivem. Muito bom, tá tocando aqui pra vocês. Vamos lá, queria tocar algumas músicas agora do Hot Taxi pra vocês. Começar pelo nosso primeiro sucesso, essa música de 1982. Foi tema de um filme muito bacana chamado Menino do Rio, que lançou Lulu Santos, lançou Evandro Mesquita, muita gente bacana. E esse aqui foi o tema do filme, é uma música do Vander Tafoli Marcucci, meu saudoso parceiro no Rádio Táxi, e a letra do Nelson Motta. Vamos lá. Beijo. Abraço.
Obrigado. Um beijo também para quem está em casa acompanhando a gente nessa live aí pelo YouTube. Muito bem, obrigado. Essa música aqui é de 85. É, costumo dizer que é o tempo que eu pegava a onda. Agora as ondas me pegam, não sei por quê, o que aconteceu. E chama-se Amor de Verão. Vamos lá. Verão, tem um sol particular, queima a boca, a terra já não tem meio coração. Um amor de verão vem com tudo a favor, foge em ondas de calor e tem outra vibração. Um amor de verão. Chance de brilhar e tem outra vibração. Tchim, tchuru. Onde a fumaça assa um beijo, a febre do desejo. Muito obrigado. É, o ano passado eu enfrentei um câncer na laringe que quase me tirou a voz. Eu completo esse ano 40 anos de carreira. Estou muito agradecido de poder ter voltado a cantar. E há muito tempo que a gente não canta, desde que começou essa quarentena. A gente não se reúne, a gente ficou ensaiando ontem
até a meia-noite para cantar aqui para vocês, com pessoas que puderam nos atender, Oscar, amigos de tantos anos, o Giba que está tocando para a gente aqui, tirou as músicas de ontem para hoje, enfim, a gente está muito feliz de estar aqui. Vou tocar aqui uma música que é muito especial para a gente. Rod Tax começou a partir de uma banda que acompanhava Rita Lee na turnê Lança Perfume, nos anos 80, que completa 40 anos esse ano. E essa banda que acompanhava a Rita se tornou a nossa banda Rádio Táxi. E ela nos deu essa música de presente, no primeiro disco da gente. Dela e do Roberto de Carvalho, se chama Coisas de Casal. Vai para as mamães, mamães daqui desse condomínio lindo. Vamos lá. Central Park, mamães. Que debocha do meu jeito de ser. De repente faz juras de amor. Me esquenta no frio, me refresca no calor. Oh, oh. Gente, troca. A gente troca de lugar. E a gente brinca de brigar. Chora de rir, fica de mal, coisas de casal, coisas de casal. Chora de rir. De mal, coisas de casal, coisas. Tive sorte de encontrar você. Me debocha do meu jeito de ser. Fica de mal, coisas de casal, coisas de casal. Oh, oh, oh. Chora de rir, fica de mal, coisas de casal, coisas de casal. Coisas. Aê, muito obrigado. Obrigado. Circulou esses dias pelo WhatsApp uma mensagem com a nossa música, bem no comecinho dessa quarentena, com a música Eva, que foi o nosso maior sucesso, fazendo uma alusão ao fim do mundo, ao fim da aventura humana na Terra. Justamente é o contrário. A Terra está vivendo pela primeira vez uma aventura humana onde a gente tem que se preocupar com o outro. Nunca na humanidade a gente teve tanto que se preocupar com o próximo, até a gente entender que o outro somos nós. E eu dedico essa música, então, a essas pessoas que acreditam que a gente vai sair dessa melhores, mais fortes, aconteça o que acontecer, para muitos que nem têm um lar para se abrigar. Desejo aqui toda a energia positiva possível. Você que também está em casa, enfrentando alguma adversidade. O mesmo Deus é o Deus na dificuldade. Ele tem que ser o teu Deus grande também. Essa música é Eva, vamos lá, nosso maior sucesso. É de 84, eu tinha 4 anos quando eu gravei essa música. Música.
Tamo junto. Meu amor, olha só, hoje o sol não apareceu. É o fim da aventura humana na Terra. Meu planeta, adeus, fugiremos nós dois na arca de Noé. Olha, meu amor, no final da odisseia terrestre, sou Adão e você será Zé Central Park. Minha pequena Eva, Eva, nosso amor, na última astronave. Zé Morão. Sobre o rio tem o Tchomada. Toda a terra reduzida a nada. Minha vida é um flash, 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 flash. Isso aí, meninada. Minha pequena Eva, Eva, nosso amor, na última astronave. Eva, além do infinito eu vou voar, sozinho com você. E voando bem alto, Eva, me abraça pelo espaço de um instante. Eva, me envolve com teu corpo. Obrigado. Estou tocando aqui os maiores sucessos da gente. Isso aqui também é do Rádio Táxi. Se chama Com Rádio Ligado. Desejo de amor, oh, oh, oh. Me deixa alucinado e me dá uma vontade tão grande de ficar com você. Quando você me toca e me fala baixinho, desejo de amar. Na saia, como uma areia da praia.
beijo de amor. Oh, oh, oh. Me deixa alucinado e me dá uma vontade tão grande de ficar com você. Quando você me toca e me fala baixinho, desejo de amar. Ah, ah, ah. Me deixa alucinado e me dá uma vontade tão louca de ficar em você. E agora sim, mais uma do Hot Taxi pra gente começar a tocar outras. Pra vocês que talvez que eu quero agradar a todos, espero conseguir o máximo possível, impossível, a todos é impossível, claro. Isso aqui é um tema de uma novela também, fez tema de parte de uma novela chamada Roda de Fogo, é minha, do Vander Tafo, do Limar Cucci, se chama Você Se Esconde. Vamos lá, de 86.
Oh! É, quero dedicar essa música, mais uma música às mamães. O show é tudo para as mamães, claro. É, e ao meu querido amigo Márcio Schneidman, que é um morador aqui de vocês, que nos proporcionou toda essa estrutura aqui para cantar para vocês hoje. Drones nos filmando, a gente está se sentindo em Hollywood. E o Márcio tocou muito tempo, trabalhou muito tempo com o Pepino de Capri. Eu gravei um CD italiano, um projeto antigo, porque eu sou neto de italianos. E eu sempre tive o sonho de gravar músicas italianas que eu aprendia com a minha avó. Quero dedicar essa música então para minha vovó lá no céu, para minha mamãe que está por aqui ainda, aos 84 anos, e a todas as mamães e as Robertas do planeta Terra. Roberta! Vamos lá. Sai, non è vero che non ti voglio più. Lo so, non mi credi. Non hai fiducia in me, Roberta. Ascoltami, ritorno ancora, ti prego, con te ogni istante era felicità, ma io non capivo, no, non t'ho saputa mai. Ascoltami, perdonami, ritorna ancora vicino a me. Ma io non capivo, no, non t'ho saputo amare. Ascoltami, perdonami, ritorna. Grazie mille, grazie tanti. Tocar mais uma música desse projeto italiano para vocês. Essa aqui é uma música mais recente. Foi gravada por um cantor chamado João Luca Grinani. E a Ana Carolina fez uma versão linda dessa música. Chama-se original Storia Tradita. Eu vou tocar para vocês em italiano. Sei stato inutile stare insieme a te. Ok, te ne vai. Decisione discutibile, sì, lo so, lo sai. Almeno resta qui per questa sera.
que adianta disso? Pro sorriso que eu na volta me aperto em paradiso. Si dice che per ogni uomo c'è un'altra come te. E al posto mio, quindi, tu troverai qualcun altro. Amico lo perdono, mentre te ti amo. Può sembrare anche banale, ma è un istinto naturale. C'è una cosa che io non potevo mai, e nei problemi senza te si chiama guai. Ed è per questo che mi vieni a fare duro in mezzo al mondo, sentirmi più sicuro. Se davvero non vuoi dirmi che ho sbagliato, ricorda a volte un uomo va anche perdonato. Invece tu non mi lasci via l'uscita e te ne vai con la mia storia tra le dita. Che fai? Cerchi una scusa, se vuoi andare vai. Tanto di me non ti devi preoccupare, mi basta procavare. Stasera scriverò una canzone per soffocare dentro una esplosione, a pensare troppo alle parole. Parlerò di quel sorriso di chi ha già deciso, quel sorriso che una volta mi ha aperto in paradiso. E c'è una cosa che io non ti ho detto mai, i miei problemi senza te si chiamano guai. Ed è per questo che mi vedi in mezzo al mondo per sentirmi più sicuro. Se davvero non vuoi dirmi che ho sbagliato, di quanta volta un uomo va anche perdonato. Invece tu non mi lasci via d'uscita e te ne vai con la mia storia tra le dita. A música italiana de todas as épocas.
Vamos lá. Vamos colocar fogo no cabaré. Vou aqui fazer homenagem a grandes artistas dos anos 80, geração incrível, de muita criatividade, de personalidade, várias bandas, com cada um com a sua marca. A gente ouvia uma introdução de uma música, já sabia que banda vinha. Eu espero causar essa emoção em vocês aqui, lembrando bons momentos dos anos 80 da música do Brasil, da música pop. Nós somos uma das primeiras bandas dos anos 80. E essa que eu vou tocar aqui é de um grande amigo, parceiro, desde o tempo dos festivais do Fico. É um dos maiores compositores que eu conheci. Essa aqui é do Kiko Zambianchi. Vamos lá. Músicas que a gente queria ter feito. Essa aqui podia ser minha, mas é do Kiko. Grande Kiko, pra você, meu brother. Zambianchi. Difícil é escolher. Essa música, infelizmente, continua muito atual no Brasil, que a gente está vivendo hoje. Em meio a toda essa loucura, ainda uma crise política para complicar ainda mais o que a gente está vivendo. Mas
Essa aqui é do Kleb Rude. Duas músicas a gente vai tocar agora, duas músicas que continuam atuais, infelizmente. Essa aqui é do Kleb Rude. Até quando esperar? Vamos lá. Só um pouquinho mais de voz pra mim aqui, acho que abaixou um pouquinho no monitor, no iPhone. E essa aqui então, atual, infelizmente também. Renato Russo, muita saudade desses poetas, Cazuza, Renato Russo. Essa aqui é do Legião, vamos lá.
Ó, o Schneidman, que é o que bancou essa coisa toda aqui pra gente, pediu pra vocês acenderem a luz que estiver curtindo. Pisca a luz pra gente, fica bem bonita essa festa. Espero estar agradando vocês. Você quer do Legião Urbana? Vamos lá. Senado, sujeira pra todo lado, ninguém respeita a Constituição, mas todos acreditam no futuro da nação. Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Mas que país? Amazonas, Paraguaiá, na Baixada Fluminense, no Mato Grosso, Minas Gerais, no Nordeste tudo em paz. Na morte eu descanso, mas o sangue anda solto, manchando os papéis, documentos fiéis ao descanso do padrão. País dos mais abençoados do mundo. Aqui não tem terremoto, não tem furacão, não tem tsunami. Mas tem governos devastadores. E acho que a gente tem que acabar um dia, aprender a votar. Cada vez mais, aprender a votar. É isso aí, democracia é isso. Vamos lá. Vamos amenizar o discurso agora, tocar músicas que agradem o coração. Isso aqui é de um grande amigo da gente, um parceiro. Ele é irmão do Rogério, do Jota Quest, Wilson Sideral, é o compositor dessa música linda. Chama-se Fácil, bem fácil de cantar. Thank you.
Aceito colaboração, hein? Tamo junto. Como sempre, os olhos piscaram de repente, um sonho. As coisas são assim, quando se está amando, as bocas não se deixam em um segundo, não tem fim. Beleza, sem trampar. Feliz como esse aqui, às vezes é muito raro. Falar é complicado. Quero uma canção. Fácil, extremamente fácil, pra você e eu e todo mundo cantar junto. Fácil, extremamente fácil, pra você e eu e todo mundo canta junto. Tudo se torna claro, pateticamente pálido, e o coração dispara se eu vejo o teu carro. A vida é tão simples, tão simples, mas dá medo de tocar. As mãos se procuram sóis, como a gente mesmo quis. Um dia feliz como esse, às vezes é muito raro. Esse é, falar é complicado. Quero uma canção que seja assim. Eu e todo mundo canta junto. Fácil, extremamente fácil, pra você e eu e todo mundo canta junto. Fácil, extremamente fácil, pra vocês e eu e todo mundo canta junto. Fácil, extremamente fácil, pra vocês e nós e todo mundo canta junto. Falar é complicado. Quero uma canção. Fácil, extremamente fácil, pra você e eu e todo mundo cantar juntos. Isso aí, fácil, pra vocês. Fácil, extremamente fácil, pra você e eu e todo mundo cantar junto. Fácil, extremamente fácil, pra você e eu. Que é de Lobão. Vida louca, vida, vida breve, como é breve. Já que eu não posso te levar, quero que você me leve. Vida louca, vida, vida imensa. Ninguém vai nos perdoar. Nosso crime não compensa, é preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã. O
Uma das bandas mais criativas dos anos 80, foram os Paralamas. Tenho muito carinho pelo Herbert, Bi Ribeiro e o Barone, grandes amigos. Como eu disse, a gente foi uma das primeiras bandas. Essa molecada chegou, nós viemos em 82, a maioria em 84, 83. Essa aqui é do Paralamas, foi um dos primeiros sucessos do Paralamas. E Herbert Viana passou por algo parecido. Eu passei uma adversidade terrível, voltou a cantar ali com suas limitações, mas segue aí, ativa, muita alegria por vê-lo ativa. Valeu, Herbert, isso é pra você. Meu erro, vamos lá. Essa linda banda pra vocês.
da minha banda. Começar por esse batera, um monstro, um dos maiores bateristas do Brasil. Informem-se sobre ele, vocês vão descobrir quanta gente ele já ensinou. Baterista da escola do meu querido saudoso Vander Tafo. Senhoras e senhores, na bateria, tirando 20 músicas a queima-roupa, especialmente para esse Dia das Mães, quero uma salva de palmas muito especial pro nosso querido Giba Faveri. Yeah, Gibaia! Monstro! Tivemos um problema com o nosso tecladista, que não pôde estar aqui com a gente hoje. E há muito tempo a gente não tocava com o Oscar, temos feito mais shows acústicos. E a guitarra não tem cabido nesses shows, mas hoje, para nossa alegria, ele tá aqui comigo, um cara que eu sou amigo há mais de 30 anos, foi guitarrista do Rádio Táxi também. E tenho muita alegria de estar aqui, um dos professores de guitarra mais renomados do Brasil também. Na guitarra solo, Oscar Von Fu! Yeah, Oscar! Obrigado, Oscar. Esse cara aqui é muito mais que especial pra gente. Esse aqui é meu irmão mais novo, Mauro Gasperini. Mais novo não, tenho mais um, tenho mais novos que ele. Mas fez parte comigo da banda, da dupla Mano a Mano, fez parte do Rádio Táxi. É meu parceiro desde o berço, um monstro, um multi-instrumentista, toca teclado, guitarra, contrabaixo. Obrigado, Maurão, por estar aqui com a gente. No contrabaixo, nos vocais, meu parceiro, desde o berço, Mauro Gasperini. Yeah. E esse aqui que parece um jogador da seleção. Que seleção tem esse uniforme aqui, esquisito, com essa cor? Eu sei que tem que ficar longe, né? Mas eu não posso deixar de dar um abraço nesse cara. Ele tem muita valia pra gente, pro meio artístico, é um apaixonado pela música. E nos apoiou há muitos anos, desde a época do Mano a Mano. Então, quero uma salva de palmas pra esse querido amigo, Márcio Schneiderman. Proporcionou tudo isso aqui pra gente. Valeu, Márcio! Valeu, Júnior! Cadê o Júnior? Obrigado, Júnior, responsável pela sessão de eventos aqui no Central Park. O show tá acabando, vocês querem mais? Vale buzinar, hein? Quem é essa buzina aí? Pois eu quero o nome dessa galera que tá filmando a gente aqui, com essa estrutura maravilhosa. Drone, gruas, tá demais. Uou, não me abandone jamais. Abandone jamais. Não me abandone jamais. Uou, uou, uou. Viu a música ao vivo? Valeu, galera. Obrigado. Eu tenho que voltar pro asilo, senão fecha a porta. Tem a sopa agora, meia-noite. Senão eu perco a sopa da meia-noite. É longe, o asilo. Tá, o retiro dos artistas. Mais uma do Legião, nunca é demais, né? Essa música é linda, linda, linda. Difícil escolher, como eu disse pra vocês. Você quer do Legião, linda música. Vamos lá, se chama Será. Vamos junto. Suas mãos de mim, eu não pertenço a você. Não é me dominando assim que você vai entender. Posso estar sozinho,
mas eu sei muito bem aonde estou. Você pode até duvidar, acho que isso não é amor. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer? Perderemos entre monstros nossa própria criação. Serão noites inteiras nas datas escuridão. Ficaremos acordados imaginando alguma solução para que esse nosso egoísmo destrua nosso coração. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer? Suas mãos de mim, eu não pertenço a você. Não é me dominando assim que você vai me entender. Posso estar sozinho, mas eu sei muito bem que aonde estou, estou no Central Park. E acho que isso não é amor. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer? Obrigado, que bom, vocês estão gostando. Obrigado. Olha, atendendo a milhares de dois pedidos, eu vou tocar mais uma. Quero dedicar essa. Quero agradecer aqui a Zeni Som, App Studios, Babalu, essa galera toda que está nos fornecendo esse equipamento aqui para fazer esse show para vocês. Valeu, obrigado, gente. Obrigado. Obrigado a vocês todos. Todos, todos. Epa Studios. Epa Studios. Demais. Obrigado. Aí, valeu, somzaço. Não tem anos 80 sem Lulu Santos. Não posso deixar de tocar aqui algumas do Lulu. São muitas que nos inspiraram. Essa aqui é toda forma de amor e um certo alguém. Vamos lá. Evitar teus olhos, mas não pude reagir. Fico à vontade então,
ficar sem jeito, mas não deixo de seguir a tua aparição. A minha estrela, complicação, tão fácil de entender. Vamos dançar, luz e na madrugada, inspiração pra tudo que eu vi. Alguém usou o teu caminho e te mudou a direção. Chego a ficar sem jeito, mas não deixo de seguir a tua paixão. Quando certo alguém dê a mão, vencer a minha estrela, complicação tão fácil de entender. Vamos dançar, luz na madrugada, inspiração pra tudo que eu viver. Sobrar difícil das circunstâncias, eu tô plugado na vida, eu tô curando a ferida. Às vezes eu me sinto uma bala perdida. Quer ser assim, só que dessa história ninguém sabe o fim. Se não leva pra casa e só traz o que quer, eu sou teu homem, você é minha mulher, só minha. E a gente vive junto e a gente se dá bem, não desejando. A gente vai à luta e conhece a dor. Consideramos justo que toda forma de amor. Ser assim, só que dessa história ninguém sabe o fim. Você não leva pra casa e só traz o que quer. Eu sou teu homem, você é minha mulher.
gente se dá bem. Não desejamos mal a quase ninguém. A gente vai à luta e conhece a dor. Consideramos justo o quê? De amor. Muito bom jogar pra vocês. Yeah. Valeu, galera, que tá vindo a gente em casa. No celular. Yeah. Uou, yeah. Thank you. Bom, valeu meninada, todo mundo aí atrás, eu não tô conseguindo nenhum. Tô de costas pra muita gente aqui que tá curtindo, piscando seus celulares. Obrigado a todas as torres, cada um de vocês que veio aqui nos assistir nessa forma, sem a presença do público, mas com a presença de todos. Loucura. Parece que eu tô sonhando, não? Isso aqui parece que não é real, tocando ao vivo com essa pandemia toda. O cara que me contratou tá assim, ó, não pode acabar o show, não pode acabar o show, mas já acabou o show, não tem mais música. Infelizmente, o que eu tinha ensaiado era isso aqui. Mas não, só que não. Tem uma música que a gente guardou, nós não ensaiamos. Se sair errado, vocês não vão ficar bravos com a gente. Mas é uma música do Tim Maia que diz assim, ó: eu não quero dinheiro, mas eu quero dinheiro. Sem dinheiro a gente não vai viver. Mas se ele não vier com uma saúde, se ele não vier com um lar, porque uma casa não é um lar. Um apartamento com varanda grande não é um lar. Se não tiver amor, não tiver harmonia, uma casa de campo, uma casa de frente para o mar não é um lar. Se não tiver amor. É o que eu desejo a vocês nesse momento. Muito amor, muita compreensão, muita consciência que a gente depende agora um dos outros, como nunca na história da humanidade. Eu sou Maurício Gasperini. Estou muito honrado de estar aqui nessa noite cantando ao vivo para vocês, depois de um câncer na laringe, como eu disse no começo do show. Essa voz que espero estar agradando a vocês é um milagre, eu não era nem para falar. E acreditei na minha cura. Dedico essas palavras a quem aqui nesse momento está passando por alguma adversidade. Há um ano atrás eu descobri esse câncer e fui diagnosticado sem uma mínima chance de voltar a cantar. E tô aqui há quase 2 horas cantando para vocês. Muito feliz, muito grato a Deus, acima de qualquer coisa. Então é isso aí, não quero dinheiro, mas ele tem que vir com tudo, com saúde, com amor, com uma família verdadeira. Vamos lá. Tim Maia, o síndico. Peraí. Peraí que eu tava distraído. Olha o drone aqui na minha frente, peraí. Agora sim, Tim Maia, hein? Fala aí, Maurão, meu irmão, vou cantar pra você. Quero bem, vou pedir pra você gostar, vou pedir pra você me amar. Eu te amo, eu te adoro, meu amor. Semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não tem sem dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar, de jeito maneiro. Não quero
quero dinheiro, quero amor sincero. Isso é que eu espero, digo ao mundo inteiro. Não quero dinheiro, eu só quero amar. Vou pedir pra você voltar. Quero bem. Vou pedir pra você gostar. Vou pedir pra você me amar. Eu te amo, eu te adoro, meu amor. Semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro. Só se quer amar, se quer amar, se quer amar. De jeito maneiro, não quero dinheiro, quero amor sincero. Isso é que eu espero, e todo mundo inteiro. Não quero dinheiro, eu só quero amar. Vou pedir! Eu te amo, eu te adoro, meu amor. A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro. Só se quer amar, se quer amar, se quer amar. De jeito maneira, não quero dinheiro, quero amor sincero. Isso é que eu espero de todo mundo inteiro. Não quero dinheiro, eu só quero amar. Só quero amar. A semana inteira fiquei esperando pra ver vocês sorrindo, ver vocês cantando. Esse quer amar. De jeito maneiro, não quero dinheiro, quero amor sincero. Isso é que eu espero de todo mundo inteiro. Não quero dinheiro, eu só quero amar. Acontece que na vida a gente tem que ser feliz, que ser amado por alguém, porque eu te amo, eu te adoro, meu amor. Semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro. Só se quer amar, se quer amar, se quer amar. De jeito maneiro, não quero dinheiro, quero amor sincero. E sei que eu espero. Todo mundo inteiro, não quero te ver, eu só quero amar. Valeu, galera. Muito obrigado pelo carinho dessa noite. Como eu disse, é muito difícil agradar a todos. Tem muita música nesse mundo pra gente cantar, escolher. Não imaginem, vocês não imaginam como é difícil. Então é isso aí. Sem dinheiro, não dá. Mas sem amor de verdade, sem a saúde, sem um lar, sem tantas coisas que o dinheiro não compra, faz a lista aí, você vai ver quantas coisas que ele não compra. Não compra momentos como esse, por exemplo. Obrigado a casa, a todos que colaboraram para Casa das Crianças, Betinho, Casa do Idoso, duas toneladas de alimento. Não é brincadeira, não. São 2 toneladas, 2.000 quilos de alimento para quem tá há 2 meses sem saber o que é o trabalho, o que é trazer algo pra dentro de casa. Obrigado ao Drone, obrigado às... como chama aquilo? Gruas, show incrível. Yeah. A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra ver vocês cantando. Só se quer amar. Maneiro, não quero dinheiro, quero amor sincero. Isso é que eu espero, me toma o mundo inteiro. Não quero dinheiro, eu só quero amar. Só um pouquinho. A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro. Só se quer amar. Se quer amar. De jeito maneiro, não quero
quero dinheiro, quero amor sincero. Isso é o que eu espero de tal mundo inteiro. Não quero dinheiro, não. Quero sim, mas tem que vir com tudo isso que eu falei. Que ele não compra. Eu só quero viver. Ai, tudo bem. Chega aí, Júnior. Que família linda, Júnior. Queria de vocês o carinho com esse cara aqui, que nos recebeu com muito carinho também, que nos forneceu toda a estrutura para fazer esse show aqui no Central Park. Valeu, Júnior! Valeu, galera! Valeu! Que princesa! Esse aqui é o Márcio, meu técnico. Meu técnico. É meu coach. Obrigado, Júnior. Obrigado. Valeu, amigos. Obrigado. Vocês querem mais uma? Eu tenho que ir pro asilo, Vocês querem mais? Posso tocar mais umas do Rádio Táxi de novo? Posso. Até porque no começo do show teve um que gritou aí, desafinado! Desafinado não, hein? Eu posso ficar sem voz, mas desafinado eu falei, isso que é ofensa, hein? Eu canto essa porra! Ele quer cantar uma música que a gente não sabe. Vou tocar mais uma do Rádio Táxi pra vocês. Vou tocar o Eva, tá bom? Vamos lá. Vocês querem mais? Vocês querem? É bom, toca Raul, né? O Raul perguntou. Você não... Não, brincadeira. A gente não sabe tocar Raul. A gente sabe sim. Mas eu não ensaiamos com baterista e não vou fazer ele passar vergonha aqui. Peraí. Você achou que ia tocar Raul, né? Vamos lá, Eva. Essa música é de 84. Nosso maior sucesso. Quero ouvir o coro agora do Central Park, hein? Vamos lá. Meu amor, olha só, hoje o sol não apareceu. Apareceu sim. Chama a sua linha. É o fim. Chama a sua linha. Da aventura humana na terra. Chega aí, Soninha. Soninha. Meu planeta, Deus. Soninha, vem cá. Fugiremos nós dois na cativa. Final da odisseia terá sim. Sua dor você será. Saí! Minha pequena Eva, Eva, nosso amor, a última astronave. Eva, além do infinito eu vou voar. Sozinho com você. Thank you.
última, vai. Minha pequena Eva, Eva, o nosso amor na última astronave. Eva, além do infinito eu vou voar, sozinho com você. E voando bem alto, Eva, me abraça pelo espaço de um instante. Obrigado, Oscar, Mauro Gasperini, Chico Fabri, Maurício Gasperini, eu sou do Expor. Obrigado, Central Park, por essa noite de música, pras mamães. Oh, yeah, thank you, good night. Ele quer mais uma. É hoje que eu não vou comer a sopa, tomar a sopa do asilo, hein? Aí, galera do Povo Capixaba Alimentar, um grande abraço! Oh. Se depender desse cara de amarelo, a gente vai embora nunca daqui. Prende esse cara no banheiro, por favor. Maurício, até o Dia das Mães do ano que vem. É, eu vou tocar até o ano que vem aqui. Olha, quero tocar uma música do Rádio Táxi então pra acabar esse show. Quero voltar lá ao começo da nossa história. Nossa banda, como eu disse, uma das primeiras dos anos 80. A gente inaugurou os anos 80 com roupa nova, 14 bis. E essa música, a gente tem muito carinho por ela, porque é uma letra do Nelson Motta, que foi o nosso padrinho, quem batizou o Rádio Táxi com esse nome. E é uma música do Vander Tafo, meu saudoso amigo que nos deixou há 12 anos, em 2008. Vander, onde estiver, essa música é pra você e pra todos os fãs do Rádio Táxi. Obrigado, gente! Espero voltar aqui um dia pra cantar pra vocês mais perto, vamos lá. Tamo junto. Navegando no teu mar, flutuando no teu ar, mergulhando em tua luz, vida, deslizando no teu céu, me aquecendo em teu calor, penetrando no teu corpo. Ela veio assim, meio afim de mim, e eu não disse nem que sim. We'll be right back.
Zé Oscar. Pra acabar, é o refrão. Garota, não ouvimos. Eu sou seu irmão. Central Park, muito obrigado pelo carinho dessa noite. Feliz Dia das Mães, Noite das Mães. Boa noite. Valeu, galera! Obrigado, boa noite. Galera, sem comentário, primeiramente, vou agradecer esse show maravilhoso. Proporcionado.